A Corpal convida você a se reconectar com o que realmente importa, o um empreendimento projetado para você viver a vida de verdade. Eu sou o Diego Prior e vim te apresentar o seu novo Corpal em São Carlos. Conheça o Alba Corpal Park Club. Localizado ao lado do Condomínio Senza, conectado a Miguel Petrone de fácil acesso ao Washington Luiz, o Albo oferece uma entrada exclusiva, que cria uma barreira entre o agito urbano e a tranquilidade de um lar rodeado pela natureza. Aqui, a segurança e o bem-estar são prioridades. A começar pela portaria, com um sistema de monitoramento, guarita e controle de acesso. Mais que um empreendimento, o Alba conta com um parque linear totalmente integrado, com mais de 34 mil metros quadrados. Além dessa ampla área verde, muito bem arborizada, o parque possui em sua estrutura playground, pet place, bicicletário, academia ao ar livre, duas quadras de beach tênis ou vôlei de areia, campo de futebol, quadra poliesportiva, além de uma pista de caminhada de mais de 800 metros, proporcionando espaços únicos para lazer e convivência. Será no Alba Corpal Park Club que você viverá os seus melhores encontros. Seja no salão de festas, preparado para receber até 50 pessoas, com cozinha de apoio estruturada e uma área de jardim privativa para ampliação das suas festas. Ou ainda no gourmet grill, conectado à estrutura do clube e equipado com churrasqueira e cervejeira. Tudo para receber as pessoas que você ama. Na sala de jogos, você também encontra um espaço dinâmico, com mesa de bilhar, videogame e basquetebol. Pensando em espaços que promovam saúde, o Alba conta com uma academia completa, despertando você para uma qualidade de vida sem sair de casa. E ainda ampliando as possibilidades de esporte, dentro da estrutura do parque nós temos pista de caminhada, equipamento de calistenia ao ar livre, quadra poliesportiva, campo de futebol e três quadras de beat tênis ou vôlei de areia, sendo duas no parque e uma no clube. Dessa forma, os moradores do Alba poderão viver um equilíbrio entre o bem-estar e a natureza. Aqui, os dias de verão serão encantadores. Isso porque esse espaço conta com uma área de lazer completa, com piscinas com mais de 250 metros quadrados de lâmina d'água, piscina infantil com aqua play e piscina adulto com raia semiolímpica de 25 metros. Ainda no Alba Club, o Pool Bar oferece um ambiente descontraído, à beira da piscina. Junto a esse complexo, nós temos o spa com piscina aquecida, pontos de hidromassagem e sauna úmida. Para você viver a vida de verdade e com infinitas experiências. No Alba, os pequenos encontrarão um horizonte de aventuras. Seja brincando no playground do parque, rodeado de sombra e natureza, ou na segurança do seu clube particular. E as aventuras não param por aí. O parque conta com um pet place equipado para que o seu pet também tenha momentos de diversão. Vamos para algumas informações técnicas. A área livre vendável será de 58.418,49 metros quadrados, distribuídos em 183 lotes. O lote mínimo será de 300 metros quadrados, lote máximo 551 metros quadrados e lote médio de 319,23 metros quadrados. A área mínima para a construção será de 100 metros quadrados, tendo como taxa de ocupação 50%. Taxa de permeabilidade 40%. O coeficiente de aproveitamento será de 1 e o gabarito 2. O recuo frontal será de 4 metros. O recuo lateral para pavimento térreo será de 1,5 metro e para pavimento superior 2 metros. O recuo de fundo, quando esse lote tiver aberturas, será de 1,5 metro. Quando não, poderá ser nulo desde que a edificação não ultrapasse 4 metros de altura. Para os lotes que tenham essa face de fundo, com a divisa de fechamento perimetral do empreendimento, o recuo de fundo será de 2 metros. Para os outros lotes, o recuo de fundo será de 1,5 um metro e, meio, e poderá ser nulo caso a edificação não ultrapasse os 4 metros de altura. A altura do muro será limitada em 2,40 metros. E quarenta. Sobre as ruas, a caixa de rua será de 15,5 metros e meio, sendo 2,5 metros e meio de calçada a cada lado e pavimentação de 10,5 metros. E meio, Tendo as ruas em dois sentidos e levando muito mais conforto para a circulação das vias. Esse é o Alba, um verdadeiro convite para você viver uma nova fase da sua vida. Bem-vindo ao seu novo Corpal em São Carlos.